pronta pra luta. Não foi tão ruim. Acesso ao bunker concedido. O colapso é iminente! O John não vai voltar. Essas pessoas são nossa responsabilidade agora. Não podemos decepcioná-lo. Está acontecendo exatamente como o pai disse. Estou tão feliz de estarmos aqui para compartilhá-lo. O agente matou o John! Não podemos deixar a mesma coisa acontecer com os nossos irmãos e irmãs! Entrou ali naquele prédio! O agente matou o John! Não podemos deixar a mesma coisa acontecer com os nossos irmãos e irmãs! Não deixe! Abaixo! Contra a resistência antes que nos destrua! Avançando! Eles dão cobertura! De uma nação cheia de crueldade, hipocrisia e descrença. Bem-vindos ao futuro. Estou tão feliz de estarmos aqui para compartilhá-lo. À esquerda e direita estão seus irmãos e irmãs. Conheçam uns aos outros. Aceitem uns aos outros como uma família faria. Pois juntos, marcharemos de mãos dadas para o Éden.